Carnaval não tem restrição. Velho, novo, criança, tem até grávida aqui. Como é que é? Quantos meses está aí já vindo pro Carnaval de Pernambuco? 6 meses. E como é? Sempre vem acompanhar, independente da grávida ou não? Sempre vem ao Recife Antigo. Quem é que tá vindo por aí? A menino ou a menina? Menino. O nome dele é Július. Mas será que agora, participando do carnaval, já na barriga, vem com o frevo no pé logo que sair na maternidade? Com certeza, já vem com o frevo no pé. O que é que tá achando dessa abertura do carnaval aí? Ótima, ótima. Como sempre, né? O Recife é deslumbrante. E é uma satisfação estar aqui no Recife Antigo. Eu sempre venho todo ano, mas cada ano que se passa é ótimo. É melhor. É o carnaval só começando. Portal Leia Já e o IG Pernambuco, no carnaval 2014.